Vegeta se fudeu. Não só ele, todos. A maldição do planeta Potofu é liberada e os clones atacam. Produção, roda a vinheta aí. Muito obrigado, queridas All Bluesettes. E aí, galera do All Blue, episódio 44 de Dragon Ball Super. Produção! Aê, produção pegou fofinho! E já começamos o episódio com o Monaca fazendo uma entrega para Bulma. E aí, Trunks e Goten, que são crianças da melhor qualidade, que ao invés de ficar em celular e tablet jogando, estão lá brincando e começam a se meter em merda. Eles terminam ficando presos no caminhão do Monaca e vão pra puta que o pariu, seguindo o itinerário de entregas do cara. Massa quando Trunks acha uma espada no caminhão de Monaca e fica encantado com a arma. Referência óbvia ao Trunks do futuro, que voltará a aparecer no dia 12 de junho. Monaca então chega no planeta Potofu, onde um amigo seu, Potage, tá desesperado, porque tem uns monstros aí que roubaram a chave em forma de chupeta. E essa chave abre um recipiente que libera uma gosma, copiadora de formas e habilidades. Vegeta vai pra lá recuperar o seu filho e o filho do seu amigo Kakaroto com a ajuda de Jaco, mas só pra ser copiado também. Dava pra escapar, hein, Vegeta? Mas o roteiro é mais forte que você, cara. O roteiro de Dragon Ball Super já está no nível de Deus Super Saiyajin 10! E é aí que aparece o Vegeta roxo, gosmento e fudeu. Se essa gosma também copia habilidades, tá todo mundo com o cu comprometido. Imaginem só essa gosma copiando Vegeta e Goku. Só falta também poder virar Super Saiyajin, Deus Super Saiyajin. Acho que tudo vai ser resolvido já no próximo episódio. E apesar dessa ameaça aí, acredito que seja um arco de transição apenas. Queria que fosse um prólogo pro arco do Trunks, mas acredito que seja só um arco de passagem mesmo. E você, o que achou desse episódio 44 de Dragon Ball Super? Deixe sua opinião aí nos comentários. Aqui no ícone de informações vocês encontram os últimos convidados do All Blue. E não se esquece de assinar o canal. Até a próxima, meus queridos.